Rowan, vejo muita coisa militar em você. Acho que eu ainda carrego o jeitão. Difícil de se livrar, né? Nem me diga. Com quem você serviu? Exército, 10ª Divisão. Legal, vai ajudar bastante aqui. Já você, eu não sei direito. Eu diria que é um uniforme fora do padrão. A gente precisa passar despercebido. E, na real, eu juro que é confortável. A gente se livra de um monte de coisa. Você é daqueles, aqueles caras. É, acho que sim. Imagino que nem pode falar o nome da sua unidade. Até posso, mas... Mas ia ter que me matar, não é? Onde serviu antes? O 2-4, Esquadrão de Táticas Especiais. Sou uma controladora. Força Aérea? No AFSO. Eu fiquei na FT Azul por uns anos, aí me chamaram. Eu fui para a Força Tarefa 145 em 2006, time de execução. Execução, né? É, tipo isso. Legal. É bom ter alguém que tenha as manhas de executar por aqui. É só apontar o caminho que eu cuido do resto. Gostei da sua atitude, mas não vai ser. Bora começar com o serviço sujo. E aí? Você tá meio longe de casa, né? Vim a trabalho. Nada de moleza. Você não tem cara de turista. Aliás, você tem cara de militar. Ou alguma coisa do tipo. Qual a sua história? Ah, eu sou um cara simples. Vim aqui procurando um pouquinho de paz. Em vez disso, achei os Wolves. Parece que temos um inimigo em comum. O que sabe sobre eles? Eu venho fazendo reconhecimento desses safados há meses. Eles são diferentes dos outros da Sentinela. Eles são mais como você, altamente especializados, trabalham em equipes pequenas e são muito letais. Eles têm os próprios lugares estratégicos. Quase nunca saem, só treinam. Vou fazer uma visita para eles. Tá querendo morrer? Não pode ir sem apoio. Os caras são bons demais. Precisa de uma equipe inteira para encarar. Posso contar com você? Ai... Como eu disse, eu vim aqui procurando paz. Mas isso não quer dizer que eu não possa te indicar onde arrumar briga. Me avisa quando quiser ir. Vai precisar de uma equipe. Então pode trazer a sua ou eu arrumo uma. Depois eu te mostro onde achar os Wolves. E você faz o trabalho sujo. A gente se fala. Bacana. O campo de batalha precisa de mais sangue. Serve de adubo, sabe?